Mano, pintar o cabelo é tipo o que a Luísa Sonza fala na nova música dela, não é? Depois que começa, não para, vem moção. Como é que é, pessoal? Salvatore na área, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Olhem só, Salvatore Family Friendly voltou, mano. Salvatore Felipe Neto voltou, mas vamos estrear um novo youtuber aqui no Salvatore React, que não é youtuber, mas é streamer. Eu ia dizer Neymar. Casimiro, olha só. Casimiro é um dos melhores streamers do Brasil. Talvez o streamer sensação, como se diz em Portugal. Não sei se no Brasil também se usa assim. Mas quando se diz que uma pessoa é a pessoa sensação do ano, é a pessoa que bombou no ano, tá ligado? E Casimiro bombou em 2021. E vamos ver aqui um vídeo dele. O Neymar me seguiu no Instagram. Isso é incrível. Cara, o Neymar seguiu o Casimiro no Instagram. Eu não sabia disso, até porque eu não vejo muito Casimiro, mas eu gosto muito dele, todo mundo gosta muito dele, então vamos reagir aqui. Se vocês gostarem, é só pedirem mais que eu trago mais vezes. Era uma prazer, eu ia dizer, era uma prazer. Era uma honra ter o Casimiro mais vezes aqui no canal. Portanto, já sabem como é que é, vídeo original na descrição. Deixem like lá, deixem like aqui, inscrevam-se no canal. É só carregar no botão que não é inscrito. Deixem um bocado da tela e carreguem em inscrever-se. Não se preocupem, gente, o cabelo vai ficar mais claro com o passar do tempo, não é? Que eu pintei hoje, portanto. Vamos lá, gente. Duas coisas. Não reparem que eu estou todo pintado na testa, porque eu também estou, né? Mais uma vez digo, pintei hoje. E outra, sigam-me nas redes sociais, está aparecendo aí na tela para vocês, @salvadelas, nas duas redes, Twitter e Insta, tá? O Neymar me seguiu no Instagram. Isso é incrível. Eu acho que eu vou colocar um outro título parecido com este, mas é isso aí. Casimiro, 3, 2, 1, play. Neymar tava de pistola no treino? Porra, Cris, como é essa história? O Neymar tava de pistola no treino? Como assim? Calma aí, calma aí, calma aí. Calma, calma, calma. Como? Anteontem saiu essa foto do Neymar ali, ó. O Neymar tava gordo anteontem. Hoje Ah, não é gordo. saiu essa foto Tá do inchado. Neymar ali, ó. O Neymar tava gordo anteontem. Hoje ele tá Tá até com a trincado. entradinha Agora tá trincado. aqui, ó. Tá magro. Tá fino. Ele não estava Tá gordo, fino. ele estava estufado. Estufado, exatamente. Luftal. Pra vocês terem uma noção, eu peido muito porque eu sou inchado, pô. Eu vou até pedir a É, exatamente. dieta do Neymar, mano. Eu peido muito na live porque eu tenho muito ar. Eu tô parecendo o balão da novela da Globo lá do São Jorge. Qual que era a novela do Tá São Jorge? parecendo um balão. Jorge, amor, da Turquia. Salve Jorge, lá Salve da Capadócia. Jorge. Eu tô parecendo um balão. Aí o Neymar postou a foto hoje, né? Eu vou postar essa foto hoje. Hoje, devo postar É? hoje, sim. Eu postou uma foto hoje. Se um carro me atropelar e levar minha barriga junto, pô. E o Mbappé riu pra caralho, né? Olha o Mbappé ali, Vinícius Júnior também, o Marcelo. Tá todo mundo rindo do quê? Ué, tá todo mundo rindo? Ai, porque ele tem um cara. Mano, ele tem um. Olha aí o caralho do Neymar. O Mbappé adora dar risada. Duas coisas que o Mbappé adora: dar risada e forçar pra sair. Duas coisas que ele Nossa, Casimiro. adora. Só que, porra, o que que ficou claro aqui na foto? Pô, O pau dele? ele mata de pau duro, pô. Aqui, caralho, mostra. Tá de pau duro? Setão, pô. Aí o que eu falo, cara? Qual que é a parada? Às vezes a galera fala, pô, o Tite. Ai, que o Tite é paneleiro. Ai, que o Tite é. Mas ele tem. A galera dele tá fechada, pô. O que é paneleiro no Brasil? Paneleiro em Portugal é gay. Por exemplo, hoje no treino teve uma roda de capoeira. O Neymar levou o birimbau na calça. Pra geral ficar como? Unido antes de um Brasil-Argentina. Exato, mano. Porra, ainda por cima na Argentina, velho. Eu não lembro quando ficou este jogo. Tamo em que dia? Em setembro. Eu acho que não deu bom pro Brasil, não. Ele postou aqui nos stories. Ele tava treinando pênalti. E ele não perdeu um. Por quê? Porque o olho do Neymar tá olhando pra um lado, a pica tá olhada pro outro e ele bate no meio. É a tática, Ah, entendi. pô. E o goleiro fica assim: caralho, que porra é aquela, mano? É a pica do cara. Ih, que porra é essa? Pode entrar animal no campo, porque ele tá com, porra, um cachorro salsicha na cueca, né? E aí que eu falo: Tá com o cachorro falando. olha só qual que é a parada. Eu tenho uma vontade, eu tenho um desejo, que é que o Neymar me siga no Instagram. Só que às vezes eu dou graças a Deus que aparece isso aqui pra mim, ó. Os comentários dessa publicação foram limitados. Porque, por exemplo, ó, Mbappé tá rindo, Vinícius Júnior tá rindo, Marcelo rindo, o David Brasil. Aí, eu vou chegar e eu vou comentar. Meu pau tá dando seta. Exato, mano. Já entendi por que é que você não pode comentar então, né? Tá ligado? Seguiu? Caralho, para, cara! Hã? Vocês ficam falando que. Mentira! Mas foi agora, foi no momento, foi agora mesmo. Seguiu. Amor! Que isso, cara? Parada de pressão aqui, ó. Parada de Meu Deus do céu. Ai, mano, o caso é foda. pressão. Som aqui já tá. Calma, calma, você tá bem. Você merece. Meu Deus do céu, cara. 140 batimentos, vou morrer.
Calma. Brinquei errado agora. Pera. Eu tenho que comentar se o pau tá dando certo. Antes que ele me dê um follow. Sempre seguindo as regras do Detran. Dando seta. Tá pra cá? Tá pra aí. Seta pra direita. Tá dando seta pra direita ou tá dando seta? Tá dando... Não sei mais. Tá dando seta. É, o que importa é que tá dando seta. Direita, esquerda. Dando seta pra esquerda. É pra esquerda? Ok. Ele me deu um follow. Deu certo, Casimiro. Olha só. Ai, que reação fofa. Que isso. Caralho, passou no nome do céu. Amor, pega a barra de chocolate. Mas foi agora. Eu não entendi se foi no momento. O Neymar tava assistindo, talvez. Pô, pega um chocolatinho pra mim. Tô passando mal, pega um chocolatinho pra mim. Ai, meu Deus. Eu acho que eu tô de sacanagem que eu pedi. Tá passando mal e vai comer chocolate. E chocolate, né? Uma maganda chocolate. Eu falei pra Ana Beatriz assim, amor, me dá um chocolate? Ela falou, precisa, amor. Tipo assim, ela queria falar assim, você não já tá gordo o suficiente? É, exato. Só tem uma resposta do Neymar. Hã? Deixa eu ver. Suficiente. Só tem uma resposta. Direita, pô. Você errou isso. Casimir, você errou resposta isso. Resposta do Neymar. Pera lá, eu nem reparei. Sim, era pra direita, era. Era a nossa esquerda e a direita dele. Puta que pariu. Só uma pessoa respondeu. Puta que pariu. Puta que pariu. Chuva de álcool, porra. Chuva de álcool. Ah, mano, que reação fofa, velho. Porra, caralho. Porra. O cara é mesmo carioca. Porra. Caralho. Carioca. Que mania, vai tomar no cu. É brincadeira, cara. É brincadeira. Pô, bacana. Segue também, parceiro. Ah, você tem namorada. Ok, calma. Vi errado. Vi completamente errado. Não vai voltar a live. Ele viu errado. Não precisa voltar a live. Não tem por que voltar a live. Era uma amiga do Neymar, pô. Uma amiga dele, cara. Comentou. Eu não vou mexer em nada. Eu só tô vendo se ele tá se relacionando com uma menina direita, cara. Tô preocupado. A gente tem que ficar... Uma menina direita? Se for de esquerda, não. Tô brincando. Tá de olho em rede social. Criançada em rede social é um perigo. É. Personal, amor. Personal, personal. Ó. Eu tô precisando de um personal. De um profissional personal trainer. É verdade, você tá precisando. Então você tem de ir lá. Pode ser mulher, pode ser homem, Ana Beatriz. A gente não escolhe profissionalismo. Anota aí. Quer dizer, só tá precisando se quiser. Rafa. Mas você quer, né? Rafa V. Ponto personal. Comentar em fotos antigas dele. Calma. Não age que nem fã, senão ele para de seguir. Você tem de agir de maneira legal. Tá ligado? Não sei o que eu tô falando. É que é o maneiro. Ai, que é o maneiro. Não vai parar de seguir. Puta que pariu. Vai tomar um follow? Não, vou. Exato, tem calma. Vou não. Vou parar. Isso. Vou parar. Se ele me desse um follow, ia ser mó historião, né? O dia que o Neymar me seguiu por uma hora. Ah, ele me deu um follow. Ai, ele me deu... Não deu nada, não. Ai, tô nervoso, cara. Se ele me der um follow, eu vou ficar muito triste. Não, me dá um follow não, Ney. Por favor, Neymar. Neymar, não dá um follow. Não me deu um follow, não. Ele deu um follow mesmo. Apaga tudo. Apaga o quê? Não apaga nada. Apaga. Não apaga. Apaga tudo. Não, apagou aquilo que ele respondeu, né? Apaga. Eu perdi tudo, cara, pela ganância. Exato, velho. Você foi comentar muito... Era só comentar uma vez, mano. Comentava uma vez e pronto. Pela ganância. Eu não vou apagar não. É a única prova de que ele me seguiu. Amor, tem mais chocolate? Tadinho. Tô triste. Tadinho. Nossa, Ney, pra quê, velho? Era só, sei lá, silenciava o cara, tá ligado? Não precisava de dar unfollow, Ney. Tadinho do Casimiro. Tadinho, eu tô com muita pena, velho. Porra, Ney, pra quê? Nossa, tá muito alta a música. Pra quê, Ney? Vamos fazer um combinado, você não se comportou. Pô, cara, é foda, cara. É verdade também, mas porra. Como é que eu não... Era só silenciar. Comportei, Cris. Até chorei, cara, me emocionei. Pede desculpa, vou fazer um pedido de desculpa formal, peraí. Vou fazer uma dança do TikTok em forma de pedido de desculpa. Pega a visão. Neymar da Silva Santos Júnior.
Vai se tratar, garoto. Tem uma Glock esperando por mim. Tem uma Glock esperando por mim. Eu estou vindo aqui do fundo do meu coração para te pedir desculpas. Pronto, já pediu. Neymar, agora segue outra vez, por favor. Eu acabei enlouquecendo. Cuidado com a música, velho. E eu comentei sua foto. Eu comentei. Exagerando. A sua cueca, uma bela cueca. Foda-se, vou levar copyright por causa desta merda. Jamais iria te zoar. Eu estou, neste momento, chorando. Você deixou o meu coração completamente feliz. Se você estiver ouvindo... Se você estiver... Esta mensagem, saiba que eu te amo. Eu tô no limite, né, Beatriz? Só nisso que eu fiz aqui na cadeira, eu tô esbaforido, pô. Parece que eu corri uma maratona. Yes! Pera, então ele se calhar nem tinha dado unfollow. E tinha bugado. Calma, agora comporta. Ai, meu olho! Vamos juntos, vamos! Pra frente, Brasil, Brasil! Salve a seleção! Salve a seleção! Puta que pariu! Canta o hino, velho! Pátria amada, Brasil! Meu caralho! Meu Deus, tá dando demais, meu olho! Beatriz, o médico receitou chocolate. Me traz o chocolate. O médico disse, o médico no chat que eu vi ali. E agora, cara? Será que eu posso comentar as fotos dele assim? Eu vou comentar. Não, não vou, não. Para, calma. Vou, não, vou me comportar, vou me comportar. Vou me comportar. Comporta, não, não vou comentar. Olha a DM. Não tem DM nenhuma, não. DM? Não, cara. Não tem nenhuma DM, não. Personal? Quê? Não tem, não. Pô, mentira, sacanagem dos caras. Não tem, não. Não tem, não. Molecada é foda mesmo, cara. Mas não é personal. Qual que era a obra dela? Era Laura, qualquer coisa. Era Laura? Não sei se era Laura. O que é que se passa? Ah, é para o vídeo passar 8 minutos. Ok. Passou. Espero que tenham gostado da minha reação, gente. Primeira vez que eu reajo ao grande Casemiro aqui no Salvatore React. Foi uma honra muito grande. Eu espero que vocês tenham gostado e peço... Eita. E peço que vocês peçam aí em baixo react, tá? Peçam mais aí, mais vídeos do Casemiro, vai ser muito legal. Todos os que vocês quiserem, eu reajo, é só vocês quererem. Então, vídeo original na descrição, deixem like lá. Deixem like aqui, inscrevam-se no canal, fiquem bem. E até à próxima, tchau!